David Wark Griffith, formado no teatro, ator e escritor, encontrou no cinema um instrumento perfeito para acompanhá-lo nas suas altíssimas aspirações. Em Nova York, aproxima-se da produtora de Edwin Porter para vender-lhe uma adaptação da ópera Tosca, mas acaba contratado para ser ator. Sua predisposição e ideias fervilhantes o tornam figura de destaque no estúdio. Em 1908, estreia na direção. Em 1909, escreve e dirige Lonely Villa, onde propõe-se fazer filmes com bom argumento para emocionar. Um médico atende a um chamado falso para retirá-lo de sua residência para que os ladrões possam assaltá-la. O filme torna-se angustiante quando Griffith começa a montar paralelamente os bandidos invadindo a casa e o médico tentando chegar antes. Griffith usa de artifícios para retardar o final, fazendo a esposa e duas filhas trancarem a porta da frente e, quando esta é arrombada, trancarem a segunda e a terceira. Quando finalmente o marido e a polícia chegam. O sucesso do filme e o manejo da montagem darão a Griffith a oportunidade de repetir o mesmo ápice em vários outros trabalhos, inclusive em O Nascimento de uma Nação. Seu primeiro filme realmente político, com 140 minutos, batalhas e duas histórias que correm paralelamente ao lado das suas primorosas montagens. Ele é o primeiro a intuir que o argumento e a direção são os canais por onde deve fluir o material que será futuramente materializado na moviola. O sucesso inquestionável de público e crítica que o filme obtém, apesar de seu tema racista, o tornam senhor da quantia inimaginável para a época de $1 milhão. Além do respeito adquirido em todo o mundo, dando-lhe o direito de lançar-se naquilo que lhe acalentava como o maior filme de todos os tempos, Intolerância. Quatro histórias vividas em quatro épocas diversas: a queda da Babilônia, a paixão de Cristo, a noite de São Bartolomeu e uma última acontecida em 1910. Elas mostram as variadas formas de intolerâncias. A cenografia gigante, milhares de figurantes e o filme com duração de 3 horas e 40 minutos. Público e crítica o repudiaram. Griffith conheceu um fracasso e uma dívida para com os bancos que jamais cumpriu.
foi necessário mais de uma década para que intolerância fosse assimilada. A partir do fracasso, Griffith muda de estilo e passa a dirigir filmes intimistas com 5 atores, introduzindo a poesia no cinema.